O tio Novo caiu com nós já. Foi embora. Os caras vêm tudo babando aqui, ó. Quer ver? Ó. Tá falando já. Mas fala onde tá o Zé pra mim. Cadê você? Deixa eu pegar ele. Olha aí, tem, tem, tem. Deixa eu pegar. Vamos aqui, ó. Calma aí. Na onde? Tinha uma bala, hein? Olha só na cara, pai. Agora o que que nós faz? Um meio, pai. Eu tenho que ter uns todos. Meio. Acho que tem outro lá base. Pega a visão dos caras. Cadê Yuri? Comigo aqui, ó. Pega os caras, João. Tem dois vindo comigo aqui, ó. Aqui, louco. Calma. Ah, é só ele, só ele. Deixa eu pegar. Pega. Matei. Fala onde tá, só fala onde tá pra mim.
Calma. Deixa eu pegar esse aí, deixa eu pegar o marcado. Um aqui, ó. Tem dois aqui comigo. Só tem mais um, deixa eu pegar esse aqui. Matado. Você deitou um, deitou? Deitei. Gabudo. Tá. Calma, você tá nervoso. Tá atrás do Jota, Suave, deitou dois. Só ganhar agora. Tá em cima, hein? Vai, não, tem que ser satisfatório. Tá embaixo, vai salvar mais kill, João. Deixa eu salvar mais kill, não, louco. Eita, cara. Satisfatório, Errou. Freitas caiu. A arma dele, louco.